E aí, galerinha, beleza? Camarano, mais uma vez. E, mano, quando eu recebi a notificação disso aqui, eu falei, velho, o que é que o Yuri Black tá fazendo, mano? O que é que ele aprontou dessa porra? Ele fez uma paródia de Me Solta Porra, do Nego do Borel. Baseado no Naruto, eu acho. Mas vamos lá, eu tô com medo de ver isso aqui, mas link do vídeo original embaixo na descrição, em 1, 2, 3. Caralho, VG. Pode jogar, desde a XDC pra gente dançar. Sabe aonde você tá? Aonde o Otaku gosta de ficar? Aonde tu luta e Magic joga? Aonde tu acha que os Plague rebola? Sabe aonde você tá? Evento nerd da hora. Ai, sou Dícono. O metaleiro. Deixa eu lançar shuriken pra cortar. Deixa eu jogar. Ai, sou de Konoha. Deixa eu jogar. Deixa eu lançar shuriken pra cortar. Deixa eu jogar. Sai, sou de Konoha. Pode jogar. Rei de XDC pra gente dançar. Sabe aonde você tá? Aonde o Otaku gosta de ficar? Aonde tu luta e Magic joga? Aonde tu gosta com os Plague rebola? Sabe aonde você tá? Evento nerd da hora. Ai, sou de Konoha. Ai, Jesus. Pode jogar. Tem desse pra gente dançar. Sabe aonde você tá? Aonde o Otaku gosta de ficar? Aonde tu luta e Magic joga? Aonde tu acha que tem rebola? Sabe aonde você tá? Tá muito nerd da hora. Ai, sou Dícono. Que isso, fio? Essa cara de malvado ali. Mano, eu já falei aqui várias vezes com relação a funk. Qual é a minha relação de amor e de ódio com o funk, sabe? O meu problema, na verdade, não é nem o gênero em si. O meu problema são as letras de certos artistas, de certas músicas, que meio que só falam coisas que não me interessam ou que não me agradam nem um pouco, sabe? Mas aí, quando alguém pega um funk e faz uma paródia de zoeira, usa o funk pra fazer algo divertido, algo pra me fazer rir, cara, funciona pra mim, sabe? Eu acho que esse é o segredo, é o motivo pelo qual eu gosto tanto do Fute Paródias. E, mano, o Yuri Black fazer uma parada assim é muito bom, velho, é muito bom. Pega essas coisas que não me agradam nem um pouco, tira a letra que não me interessa, aí pega conteúdo que me interessa, que me prende, que me chama a atenção. Obviamente, eu gosto de anime pra caralho. E me conquista. Então, Yuri, se por acaso você estiver vendo isso aqui, tá? Eu até te dou essa recomendação. Acho que se você tentar fazer mais paródias assim voltadas pra pegada nerd barra anime barra super-heróis, acho que vai dar muito certo, velho. Acho que vai dar muito certo, porque eu acho que são poucos os canais no YouTube que fazem isso e, tipo, as paródias são bem raras. É, tipo, uma ou outra, uma por mês ou até menos do que isso. Bom, galerinha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vejo vocês daqui a pouco e até lá. Tchau, tchau. Fui!